Olá, eu sou a Neuza, bem-vindos ao Sabor Intenso. Hoje vou fazer folhadinhos de alheira com maçã. Se quiserem, podem usar farinheira em vez de alheira. E na maçã podem usar outra, sem ser reineta. Para fazer esta receita, vou usar os seguintes ingredientes. Uma alheira com 200 gramas, de preferência de caça. Uma maçã reineta pequena, cortada em pedacinhos. Uma colher de sopa de manteiga. 300 gramas de massa folhada, cortada em retângulos. Uma gema de ovo. Com uma faca, dê um golpe na alheira e retire-lhe a pele. Corta a alheira em pedaços. Numa frigideira, leve ao lume a manteiga e deixe derreter. Quando estiver derretida, adicione a maçã. Deixe cozinhar durante 5 minutos até que a maçã amoleça. Passado o tempo, junte a alheira e mexa. Passados aproximadamente 3 minutos e quando a alheira estiver mole, retire. Deixe arrefecer durante 10 minutos. Num tabuleiro de ir ao forno, coloque uma folha de papel vegetal. Espalhe as folhas de massa folhada pelo tabuleiro. Divida o recheio por cada folha de massa. Faça um rolinho com o recheio. E enrola a massa folhada em forma de canelone. Com uma faca afiada, corte cada rolinho em 5 porções iguais. Pincele os folhados com a gema de ovo. Leve ao forno pré-aquecido nos 180 graus e deixe cozinhar entre 25 a 30 minutos. Depois dos folhados lourinhos, retire-os e sirva. Se gostaram, não se esqueçam de deixar um like, partilhar com os amigos e subscrever o nosso canal. Bom apetite!